Oi, amores, tudo bem com vocês? Estão preparados para aprender coisas novas nesta aula de hoje? Olha, nós estamos ainda no mês de setembro e, como a tia falou, tem muitas datas comemorativas no mês de setembro. Mas a aula de hoje vai falar sobre os tipos de animais domésticos e selvagens, tá certo? Vocês sabem o que são isso? Vocês sabem diferenciar animais domésticos de selvagens? Vamos aprender juntos? Para iniciar a nossa aula, a tia vai colocar uma musiquinha. E aí, você vai prestar bastante atenção e depois a professora vai voltar para perguntar se vocês conseguiram diferenciar os animais domésticos de selvagens. A musiquinha, ela explica bem direitinho o que são animais domésticos e o que são animais selvagens. Gosto de um sofá, passo o dia deitado. Precisam me amar, fui domesticado. Sou um gatinho, faço miau. Sou um cãozinho, faço au au. Eu sou doméstico, sou um animal. Viver com gente é muito legal. Alô, alô, criançada, o que é, o que é? Alô, alô, criançada, o que é, o que é? Vivo na fazenda, sou de produção. Te ajudo a viver, sou teu amigão. Gosto de correr, sou um cavalinho. Gosto de comer, sou um porquinho. Gosto de piar, sou um pintinho. Gosto de berrar, sou um bezerrinho. Também sou doméstico, sou um animal. E viver com gente é muito legal. Também sou doméstico, sou um animal. E viver com gente é muito legal. Alô, alô, criançada, o que é, o que é? Alô, alô, criançada, o que é, o que é? Gosto de voar, correr, pular, em liberdade poder cantar. Vivo na floresta, no rio e no mar. Em tua casa não quero morar. Sou um macaquinho, gosto de pular. Sou uma onça, gosto de comer. Sou um passarinho, gosto de cantar. Sou um viadinho, gosto de correr. Eu sou silvestre, um nativo animal. Viver com gente não é legal. Alô, alô, criançada, o que é, o que é? Alô, alô, criançada. Gostaram da musiquinha? Ela é bem interessante e bem instrutiva. Os animais domésticos são aqueles animais que nós podemos ter isso mesmo, na nossa casa, que a gente pode dar carinho, que a gente pode chegar perto dele, mesmo que ele viva no quintal, mas ele é domesticado. E os animais selvagens são aqueles animais que gostam de viver lá na floresta. Eles não gostam de viver perto de gente. Eles gostam de ser livres. E muitos deles, os humanos não podem pegar. Os animais selvagens, eles vivem sozinhos lá na floresta. Nenhum humano pode cuidar deles. Eles se alimentam sozinhos, procuram alimentos sozinhos. Alguém pode me citar o nome de um animal selvagem que apareceu na música? O macaco, o leão, o elefante, não é? Todos esses são animais selvagens. E alguém pode me dar um exemplo de animal doméstico que apareceu na música? Isso! O gatinho, o cachorro, a vaquinha, né? Todos esses são animais que podemos conviver com eles. Vocês aprenderam bastante
bastante na aula de hoje. Agora, vamos partir para a atividade escrita da nossa aula. A atividade escrita do conteúdo Animais Domésticos e Selvagens é a seguinte. Atividade 1. Classifique os animais domésticos ou selvagens, pinte-os seguindo a legenda. Então, aqui você pode observar diversos animais. Esses animais estão misturados em animais domésticos e selvagens. E vocês vão estar diferenciando eles, pintando-os de cor diferente. Por exemplo, o animal doméstico, você vai pintar de amarelo. E o animal selvagem, você vai pintar de azul. Olha só, o cachorro é um animal? Isso mesmo, doméstico. Então, você vai pintar de amarelo. O elefante é um animal? Isso mesmo, selvagem. Então, você vai pintar ele de azul. Capricha, tá bom? Na atividade 2, se você tiver um animal doméstico em casa, você vai tirar a foto com ele e vai enviar para a professora. Tudo bem? Mas se você não tiver um animal doméstico em casa, você pode fazer um nossa aula de desenho hoje bem foi bonito bem interessante. e enviar para Por hoje, tirar a ela foto acabou, e tá enviar certo? para a professora. Espero que vocês Tá tenham bom? aprendido bastante Bem fácil a e atividade saibam de hoje. diferenciar Capricha. um animal domésticos e selvagens. Até a próxima aula. Um beijo e tchau!